Aí, gente, eu vou contar a primeira parte de R$ 2 pra ver quanto eu juntei. Isso aqui eu vou trocar lá no mercado com as minhas colegas de trabalho, tá, gente? 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, opa, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Opa, 5. E sobrou R$ 6, tá? Bora lá. Agora vamos pegar um de cada um é R$ 10. Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. R$ 120, com mais 6, R$ 126 de R$ 2, tá, gente? R$ 126 de R$ 2, beleza? 126, vamos lá, 126 de R$ 2. Agora, gente, as de 5, olha, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, R$ 145 de R$ 5. Oh, que maravilha! Mais R$ 145 de R$ 5. Agora, gente, vamos ar de 10. Olha, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 210, 220, 230, 240, 250, 260, 270, 280, 290, R$ 300 de R$ 10. Agora vamos para a de 20. Opa! Mais 310, ou mais R$ 300 de 20, R$ 10. Agora vamos para a de 20. 1, 2, 3, 4, 5. 100. 1, 2, 3, 4, 5. 200. 1, 2, 3, 4, 5. 300. 1, 2, 3, 4, 5. R$ 420. R$ 420 de R$ 20, gente. Olha, 420. Opa! Economia caseira. A verdadeira economia caseira, tá, gente? Do Rei dos Cofres. Agora 50, aí. 50, 100, 150, 200, 250, 300, com mais 50, 350 de R$ 50. Calculadora, mais 350 de R$ 50. E por último, gente, essas duas lindas, olha, de R$ 100, R$ 200, ó, que lindas. R$ 200 mais R$ 200. Gente, economize aí, ó. Vejam bem, não sei se dá pra ver direitinho aí. Olha, as unhas tá feia, sujo, não sei, né? Olha,
Gente, deu R$ 1.541 aí economizado aí durante aí um pouco tempo, né? Esse dinheiro aqui eu vou colocar um pouquinho na conta. E esses mil daqui eu vou colocar nos. Vou trocar no mercado, tá? E o resto eu vou estar ajudando a minha família, tá, gente? Um beijo, fique com Deus, um ótimo domingo. R$ 1.541. Tchau, gente. Beijo. Momento da gente descobrirmos quanto é que a Pano juntou aí para dar entrada no fogão dela, tá, gente? Eita, tô curioso para ver quanto ela conseguiu juntar. Eita, será que ela ficou rica? Rica, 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 rica de Maré Delci. Tô com frio. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três. Quase 5, carro de sombra na hora, gente. 1, 2, 3, quase 5. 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 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sobrou R$ 4, tá, gente? E agora vamos contar. Vai 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 100, 110, 110, 120 e 130, opa, mais dois, e R$ 134 de R$ 2, gente, que ela juntou aí, 134, viu, Pamela, R$ 134, e agora arde 5, ele já dá para dar entrada no fogão, viu, vai realizar o sonho dela. Olha, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 125, Pamela, R$ 125 de R$ 5. Já dá para dar e tá no fogão da Pamela. E a de 10. Gente, a bichinha tá batendo de faxina, viu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. R$ 100 para uma de R$ 10. Já dá para deitar no fogãozinho. E a de 20. 1, 2, 3, 4. 4, Pamela. R$ 80 de R$ 20, viu, Pamela? Vai conferindo aí. Depois assiste o vídeo. E ar de 50. 100, 250, Pamela. 250. Já dá para o fogão todo. Eita! E agora ar de 100, Pamela. E foi 2 de 100. Olha, gente, 2 de 100 que ela juntou. Tá, viu, Pamela? 2 de 100, viu, Pamela? 2 de 100. Mais 200. Pamela, ficou rica. Bom, Pamela, dependendo do fogão que você vai querer, tem fogão com esse valor que deu no seu cofre, tá? É, aconselho você comprar um fogão assim com esse valor, que vai ter. Vai no site da Americanas, que você vai achar mais barato, né? Na Americanas.
Qualquer coisa te ajudo. Olha só, deu R$ 889 aí, Pamela. Dá para comprar fogão Smalltech, aquele que eu te mostrei, tá? Viu? Olha só, R$ 889. Compre o fogão. E aqui dá para comprar fogão de 6 bocas, 5 bocas, 6 bocas, alguma coisa, tá bom? Então, gostaram, gente? Um beijo no coração, uma boa quinta-feira.